Internet é voo. Ligue agora 3461-7154 ou mande um WhatsApp para 99606-1645. Que eu acho que é muito importante a sociedade, a gente tem feito um chamado pelo voto consciente, pelo voto em pessoas corretas, dignas, que estejam imbuídos do desejo de atender o interesse público. Eu quero garantir à população, é importante que a população saiba, que o voto é absolutamente secreto. Ninguém vai saber em quem você votou. Se eventualmente um cidadão de Naviraí ou uma cidadã foi vítima de criminosos que tentaram comprar o voto, o Beda trouxe a notícia aqui, houve até aparentemente entrega de dinheiro por mototáxis, houve fornecimento de combustível, enfim, os criminosos agiram lamentavelmente. Lamentavelmente esses crimes são cometidos às escondidas e ninguém denuncia, porque o criminoso que comprou, que ofereceu essa vantagem indevida, não se denuncia. A vítima que foi submetida a isso também não se denuncia e é muito difícil combater. Mas o que é importante é que todas essas pessoas saibam, o seu voto é secreto. Ninguém vai saber em quem você votou. Então, se eventualmente algum criminoso, mau caráter, te ofereceu alguma vantagem e você acabou pegando essa vantagem, saiba que você não precisa votar nem nesse criminoso, nem no candidato que ele indicou, porque eles não vão saber do seu voto. O seu voto é secretíssimo. Você pode ir lá na hora e escolher uma pessoa decente, digna, honrada, que vai trabalhar para melhorar a nossa cidade, o nosso estado e o nosso país. Vote conscientemente. E foi-nos dito que a responsabilidade pela edição de portarias proibindo o consumo de bebidas alcoólicas seria de cada juiz, porque a eleição é municipal. Então eu perguntei, era essa a orientação, até a pedido das forças policiais, nós editamos uma portaria para garantir tranquilidade nas eleições, editamos a portaria da Lei Seca, proibindo o consumo de bebidas alcoólicas das 3 da manhã até as 4 horas da tarde. Mas, para surpresa de todos os juízes do interior, o tribunal resolveu cancelar todas essas portarias. Então, na verdade, o que vale agora é o seguinte: está liberado a venda e o consumo de bebida alcoólica durante todo o dia.